Será que a ult do novo galho sai da ult da Camille? Será que a ult do Shen segue a ult do galho? Então, se você quiser saber sobre isso e muito mais, vem comigo que eu vou estar mostrando nesse vídeo. Vamos lá! E hoje eu vou estar trazendo pra vocês algumas coisas que eu testei com o novo galho. Bom, gente, antes de começar o vídeo, eu queria pedir pra você, se você não for inscrito, pra você se inscrever no meu canal e deixar aquele like pra me ajudar, tá bom? Então é isso aí, vamos pro vídeo! Bom, a primeira coisa que eu testei foi se o galho consegue lutar no clone do chá. Então, vamos ver! And it's all you and me. Sim, gente, como vocês viram, o galho ele consegue lutar no clone do Chaco. Eu acho que é porque o clone do Chaco é considerado um campeão. Então eu creio que é por isso que deu certo, tá? Então vamos pro próximo. A segunda coisa que eu testei pra vocês foi se será que o galho ele consegue lutar na Ovo Nívia, que é a passiva da Nívia, pra quem não sabe. Então vamos ver. Gente, como vocês viram, também dá pro galho lutar na ovo Anivia. Já que funcionou com a passiva da Anivia e com a ult do Chaco, né, clone, será que também funciona com a passiva do Zeke, que são as gosminhas que ficam? Será que dá pra lutar nelas? Então, vamos ver! Não deu certo lutar na passiva do Zeke. Eu acho que é porque o Zeke, ele não vira um campeão. Ele é um campeão que se divide um monte de partes. Cada gosminha é uma parte dele, não um campeão. Por isso eu acho que não dá certo. Mas se tiver outra teoria de por que não dá certo, você deixa aí nos comentários, tá bom? Que vai ajudar muito a gente. Então, vamos pra próxima. Bom, gente, a próxima é com o Shen. Será que o Shen consegue ultar no galho? Quando o galho for ultar? Então, vamos ver. O Shen ele segue o galho na ult dele, tá? Isso é bem legal, isso daria um ótimo combo numa partida, tá? Então, dá certo sim. E fica uma dica aí pra vocês, tá? Então, vamos pro próximo. Bom, e a ult do Bardo? Será que a ult do Bardo consegue parar a ult do galho quando o galho já tá subindo? Então, vamos ver. Poder estar lá em cima. Então, vamos pra próxima. Bom, e a ult da Morgana? Será que se a Morgana ultar e o galho ultar, será que ele fica stunado lá em cima? Será que acontece? Então, vamos ver. Bom, gente, como vocês viram, a ult da Morgana, né, as correntes dela continuam acompanhando o galho até lá em cima, fica mostrando. Só que na hora de stunar, não dá certo. Nada pega nele quando ele tá lá em cima, tá? Então, vamos pra próxima. E a próxima é, será que a ult da Vi, será que ela continua seguindo ele quando ele subir? Ou será que cancela? O que acontece? Então, vamos ver. Fica marcado a linha que a Vi, né, tá ultando naquela pessoa. Então a marquinha fica, mas cancela a ult dela. Então, vamos pra próxima. Gente, e o Warwick? Eu já fiz vários vídeos mostrando que ele segue tudo com o que ele quer dele. Será que ele também segue a ult do galho? Então, vamos ver. Gente, o que do Rick não segue o galho, tá bom? Tipo, ele tá aqui, aí o galho, ele usa o que o galho usa, ele muda de lado, ele muda do lado que ele tá.
mas não segue, tá? Então a Rick não subiria lá, entendeu? Vamos pra próxima. Bom, gente, a próxima jogada é com a nossa amada, querida e perfeita Camille Solti. Aquela ult que nada nem deu sai de dentro dela. Será que o Galho consegue sair da ult dela com a ult dele? Então, vamos ver! Não, gente, como vocês viram, não sai. Então, se você tiver de Galho e alguma Camille tá em você, não tenta ultar pra você sair da ult dela, porque você vai perder a sua ult, tá bom? Agora, se você estiver ultando e ela ultar em você enquanto você ainda estiver no chão, cuidado que ela pode ultar em você e cancelar a sua ult, tá bom? Bom, esse eu achei bem legal, foi com o Bardo de novo, mas agora é no túnel do Bardo, naquele túnel que ele coloca. Então, se um aliado do Galho estiver passando naquele túnel, né, até mesmo o Bardo, né, o Galho ultar nessa pessoa que tá passando por lá. Será que acontece o quê? Então, vamos ver! Eu testei isso dentro de uma parede, bem dentro da parede. Então, a animação da ult dele cai dentro da parede, caso esteja um aliado passando dentro da ult do Bard e você ult nesse aliado. Então, sua animação vai cair dentro da parede, mas você não vai cair dentro da parede, tá? Você vai ficar do outro lado, tá bom? Então, vamos pra próxima. Bom, a primeira dica que eu tenho que falar pra vocês é que o Galho, ele vai cair aonde o aliado estava quando ele ultou, tá bom? Então não adianta o aliado flechar, pegar a lanterna do Thresh e ir embora, não adianta o aliado fazer nada, que o Galho vai cair aonde o aliado estava na hora que ele ultou, tá bom? Bom, a próxima dica que eu vou dar pra vocês é em relação a como cancelar a ult dele. Então a ult dele só dá pra ser cancelada antes dele subir. Qualquer coisa que, tipo, faça ele se mover ou enraize ele, vocês podem cancelar a ult dele, tá? E lembrando que tem que ser antes dele subir, porque depois que ele subiu, nada pega nele, tá bom? Então, fodeu? Esse campeão está muito forte. Nas teamfights, ele vai ser bem forte, tá? Então, toma cuidado, porque você já vai estar sabendo que ele pode ultar no clone do Chaco, tá? Então, não acho que só porque ele ultou naquele Chaco, é o Chaco mesmo. Pode ser o clone dele, tá bom? Imagina você lá tentando matar a Ovonívia e aí chega um Galho em você. Então toma cuidado também que ele pode estar na Ovonívia, tá? A ult dele é tipo assim, ah, vamos matar aquele carinha. Aí chega um Galho, tá? Então dá pra fazer vários combos com ele. Dá pra combar stuns com a ult dele. Dá pra combar bastante coisa, tá bom? Então é isso aí. Lembrando que esse é um testando jogada sim, só que foi só com o Galho. Então, se você tiver alguma jogada, tanto com o Galho ou alguma outra, deixa aqui embaixo nos comentários, tá? Se tiver mais curtida ou que eu achar que vai ser bem legal de fazer, eu vou fazer, tá legal? Se você tiver mais alguma coisa que quer que eu teste com o Galho, deixa aí que eu vou testar, tá bom? Um beijo, até o próximo vídeo, meus amores, e tchau!